É, gente, olha que fofo. Isso aqui é assim. Tudo que eu faço, ele tá atrás, ajudando. Não, Lucas, faz parte da graça. Olha só a bagunça que tá aqui, ó. Mas isso aqui quem fez foi ele, que ele senta nessa poltrona e fica girando. Qual serviço você mais gosta de fazer, Luquinhas, pra ajudar a mamãe? Foi aquele de ontem. Não, o que que você gosta de fazer pra ajudar a mamãe a limpar a casa? Aquele de ontem, que eu não lembro o que que era. Você gosta de limpar os móveis, meu amor. É, mãe. Tá vendo, gente? Ele tá com paninha, ele vai limpar aqui pra mim, ó. Vamos Oi. limpar? Vamos limpar a televisão. Pode limpar o que você quiser. A televisão Olha só. Sempre assim, ajudando a mamãe. Tá aprendendo, né, filho? Você tá aprendendo a limpar a casa? Lava louça, precisa de ver lava louça, que coisa mais linda. O problema é que a pia é alta, mas ele lava. Vem aqui, fala alto. O que que você lava? Aqui eu lavo os copos, as colheres e também os Para de garfos. balançar o pano. Tá. Os copos, as colheres e os garfos. É, gente, ele adora ajudar a mamãe em tudo. Tudo que eu tô fazendo tá em cima. É o good da mamãe? Agora senta no chão e limpa aí, ó. É, tem que limpar isso tudinho. Tem muito pó, né? É, muito pó, gente. A gente mora na roça, só que o pó daqui é vermelho. Não é igual o pó da cidade que é preto, não. Aqui, ó, os pó daqui que eu tô vendo parece branco. É branco, mas quando você passa o pano, você fica meio vermelhado, que é poeira. Poeira de terra. Poeira de galinheiro. Adubo de galinheiro. É isso, é adubo. Porque como tem muita galinha. Olha só como é que ele limpa. Não, essa eu preciso ver. Gente! Eu praticamente estou limpando a da TV, cara. Tá me encostando os fios, não? Que eu não quero morrer de choque. Não dá choque, não tem capaz. Ah, Tá escuro aqui atrás. Pronto, galera. Eu pulo o centro e. Melhor pular, né? Pula. Essa mesinha aí, ó. Ó, um copinho de danoninho ali que você comeu ontem à noite. Ó, vou mostrar pra vocês a situação do sofá. Sabe o que que é isso aqui, gente? Isso aqui é uma sessão de cinema. Conta pra galera o que que a gente faz todo dia, Lucas, à noite. Assistir filme. Além da Lucas, olha, chega aqui perto e fala. Assistir filme à noite. É a sessão de cinema. Todo dia à noite tem uma sessãozinha de cinema aqui, ó. Nem todo dia, que aquele dia a gente não assistiu. Lucas, olha pra cá e fala. Aquele dia a gente não assistiu porque já tava muito tarde. É, aquele dia tava tarde, sabe, gente? Foi anteontem. Ele quer assistir filme todo dia. Cada dia é um filme. É Shrek. Qual filme que a gente assistiu? Ontem foi meu malvado favorito 2. Olha pra cá, Lucas. Ontem foi o meu malvado favorito 2. E anteontem, meu malvado favorito. Quem já assistiu os dois? Comenta aí. Aí assistimos Shrek também, né? Até o 2, porque na Prime, que não tem como colocar na Disney, na televisão. Então a gente coloca na Prime, não tem Shrek 3, nem o meu malvado favorito 3, nem sei se existe. É, a gente tem a Disney, né? Mas só que não tá conseguindo configurar aqui na TV. É, aí você consegue assistir no computador. Seu computador é muito pequenininho pra assistir, é ruim. Aí a gente faz a sessão de cinema aqui, ó. Ó, a cobertinha ali. Uma lanterna que ela acabou A lanterna. Essa lanterna. Mostra pro pessoal como é que funciona, Lucas. aqui, olha. Essa lanterna é o seguinte, gente. Todo dia à noite a luz. Acaba, mas nem todo dia.
Quase todo dia à noite a luz acaba, então a gente fica com a lanterninha na mão. Aqui, ó. Aqui tem dois módulos. Vai até 500 metros de distância. E também tem outra cor. Essa aí é a cor normal. E a cor bege, galera. Olha aqui no chão. Aqui, pra quem não viu a primeira, é essa aqui, ó. Primeira, segunda. E também tem... Ai, tá horrível a iluminação. Uma coisa secreta que eu não sabia quando compraram. É, você puxa e faz a lanterninha. Eu não sabia disso. Então, aí essa lanterninha fica onde a gente vai, ela vai atrás. E o legal dela é que ela é recarregável na tomada. Então, quando tá... Agora mesmo que tem luz, a gente carrega ela e deixa ela carregadinha. Porque quando precisar, já sabe, né? Todos os dias falta luz aqui. Ultimamente tá assim. Calma, show. E o Lucas continua na limpação dele. Ah, e agora você vai limpar aquela mesinha de centro, né, Luquinhas? Ele vai limpar a lanterna e agora vai limpar a mesa de centro. Pega esse danoninho aí, ó, joga dentro do lixo do banheiro, que ela lá tá lavando o banheiro. É, os dois ajudam. O Lucas ajuda na limpeza dos móveis e ela lá no banheiro. E eu vou limpar a casa. Terminar aqui, eu vou passar pano. Luquinhas, tá aí o lixo, ó. Isso. Ó, a Lala tá lavando o banheiro. Não vou mostrar. Mas olha o somzinho, olha o somzinho aí, ó. Ó, galerinha, nós dois tá descalço. Ó, aqui a bagunça do quarto. Essas roupas aqui eu peguei do varal. Aí tô dobrando, gente, ó. Galera, essa cama aqui é o meu campinho de brincar. É, essa cama é o campinho de brincar, ó. Ele fica pulando ali em cima. Vou nem falar que estraga as camas tudo. As camas ficam tudo mole. E a culpa é de quem? É do Luquinhas. E você fala que pode brincar nessa daqui. Eu sei que deixa eu brincar aqui. Eu que deixo? É, eu fico lá no sofá e você não deixa, mas você fala pra eu brincar aqui. Não, mas você vai pular, pula em tudo. Aí quer pular no sofá, eu falei, vai quebrar o sofá. Aí você fala pra eu pular aqui, né? É, a cama é mais barata trocada que o sofá. É. Então bora? Bora trabalhar, moleque? Bora continuar essa limpa. Ó, oh, aqui, ó, pode limpar a sapateira também, ó. É, não é com aspirador, não. Ela tá arrumadinha, ó. É que quem não sabe, a gente arrumou. É, tirando aquele... Tá arrumadinho, ó. Não é que nem aquele dia que a gente tirou todo o sapato. Deixa eu mostrar aqui do outro lado. Isso aqui é a parte minha, gente. A do Lala é aí, ó. Cadê a do Lala? Vamos abrir. E a minha? Onde fica? A sua tá lá junto. Aqui, eu vou mostrar. Aqui são os sapatos preto. Aqui, ai, ai, ai. Galera, vou mostrar aqui. Aqui são os, peraí, Luquinha, esses sapatos beges, branco, nude. Olha o tamanhozinho do salto. Aqui são os coloridos, ó. É, marsala, vermelho. Aqui cabe duas filas, uma na frente, uma atrás da outra. Aqui as bolsas. E aqui embaixo os cabides, ó. Tá limpinho, tá vendo, gente? Ó, não tem nenhum pozinho. Pois Deus cuida de mim. Então a gente vai continuar a limpeza, né, Luquinhas? Vamos dar tchau pro pessoal, que é isso que o Luquinhas vai limpar a casa agora. Se a gente ficar gravando, a gente não limpa essa casa hoje, né? Peraí, eu só vou limpar a mesinha central antes, né? Então vai limpar a mesinha de centro. Eu chamo de mesinha central. Ele chama de mesinha central. Eu não posso contar pra vocês, mas depois eu tenho que dar uma, passar um pano de novo, sabe? Ele tira o grosso e eu vou com um tiro fininho, tira as manchas. Aqui embaixo. É, embaixo só você consegue enfiar a mãozinha. Enfia o bracinho todo de baixo. Mas com pano, né, moço?
Pra limpar, uai. Se limpar a mão, tirar, enfiar a mão sem pano, não adianta. Isso. Oh, meu Deus do céu. Esse é o meu menino lindo. Como é bom ser criança, jogar uma bola, empinar uma pipa e ir pra escola. Depois que eu voltar da escolinha, dormir um pouquinho e ficar um pouquinho no celular. Para de balançar o paninho que você tá filmando atrás. Tá, mas aí bota na sua música. Ajudar a mamãe a limpar a casa. Tem como você colocar essa parte também? Tem. Então põe aí. Como é bom ser criança, jogar uma bola, empinar uma pipa e ir pra escola. Depois que eu voltar da escolinha, ficar um pouquinho no celular, ajudar a mamãe a limpar os móveis. Ei, que coisa mais linda. Olha o cabelinho dele, gente, eu cortei. Lembra que tava grandão? Agora tá parecendo um hominho da mãe, né, filho? É o amor da minha vida. Então tá bom, gente. Beijo. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau, sumi. Ih, sumiu. Beijo.